tô indo, beijo. Você sabe muito bem que isso não vai dar certo. Eu sei muito bem cuidar da minha vida. Eu sei disso. Só o papai e a mamãe que não sabem. Por que você não vai cuidar dos seus problemas porque dos meus cuido eu? Ótimo. Só não sei onde você vai conseguir dinheiro, né? Afinal, seu namoradinho é o mais pobre da escola. Não tem dinheiro nem pra te pagar um cheeseburger. Mas se bem que eu acho bom, assim você perde uns quilinhos. Você é tão invejosa. Lembra que o cantinho da boca limpa? Tá escorrendo veneno. Você não se enxerga, garota, que ninguém gosta de você? Que você é uma arrogante, uma falsa. Que eu gosto do Gabriel e pronto, eu vou fazer de tudo pra ficar com ele. E não é você que vai me impedir. Acabou? Eu posso ser tudo isso que você falou, sim. Mas pelo menos eu tenho um pai e uma mãe. É lógico que você tem um pai e uma mãe. Diferente de você, né, meu amor? Será que você é tão burra assim? Olha pra mim e olha pra você. Ô, Sofia, onde você tá querendo chegar com esse assunto? Eu só te aturo por causa do papai. Se tem uma pessoa que eu amo e não quero magoar, é ele. Olha, eu não tô te entendendo. Você pode me explicar melhor, por favor? Não, não é nada. Deixa pra lá. Ah, agora você começou, você vai ir até o fim. Porque senão... Senão o quê? Você sabe um moço, por sinal ele é bem mais velho que você, que ele mora aqui no final da rua. Você sabe muito bem de que eu tô falando, né? Você não é louca. Ah, você não me conhece direito. Eu sou louca sim. Opa! Então me fala, e logo. Eu não posso. Se eu te contar, nossas vidas vão mudar. Uhum. E se você não me contar, só a sua vida que vai mudar. Eu encontrei um baú com os documentos do papai e da mamãe. E aí? Eu vou me arrepender depois, eu não posso. Vai logo, porque eu não estou com tempo. Você não é filha deles. Quê? É isso mesmo que você ouviu. E eu não tô... Não tô mentindo, eu juro. Olha aqui, isso não é coisa pra se brincar. Você não pode ter acreditado nisso só por um papel, né? Não é por causa do papel. Meu tipo sanguíneo é AB e o seu é O. Isso sem contar o tipo sanguíneo da mamãe e do papai. Não, não, tem que ter alguma explicação. Tem sim, você é adotada. Se o tipo sanguíneo da mamãe e do papai é AB e o meu também, como é que você poderia ter nascido com o tipo sanguíneo O, hein? Olha aqui, Sofia. Você não pode brincar com uma coisa dessa. Mas eu não tô brincando. Tem até foto dos seus pais verdadeiros lá. Então a gente vai lá agora. Não, espera. Eles estão lá. Eu juro pra você que se você estiver mentindo, eu te mato. Antes fosse mentira. Se for verdade, até que tem uma do meio tudo isso, né? Ah, é. Não somos irmãs.